Chega mais torcida gloriosa, torcedor Botafoguense, tudo bom com vocês? Bom, a gente vem trazer aqui uma notícia rápida no nosso plantão glorioso. Na verdade, nós queremos já trazer quando tudo tivesse resolvido, assinado, mas o fato é que Vitor Luiz, Botafogo e Palmeiras estão chegando a um acordo final. O Vitor Luiz já está palavrado com o Botafogo, já cavou o seu retorno, já vem cavando o retorno há muito tempo, certo? O Botafogo aceitou as condições iniciais, que era dividir salário com o Palmeiras, depois o Palmeiras voltou atrás, o Botafogo aceitou arcar com o salário todo do Vitor Luiz. Então a situação é a seguinte, galera. Vitor Luiz e Botafogo já estão certos. E o Palmeiras abriu uma condição para emprestar o Vitor Luiz até o início do ano que vem, a condição de que, caso apareça uma proposta do exterior, o Botafogo seria obrigado a liberar o lateral esquerdo. A gente sabe que isso aconteceu com o Eric, né? O Eric estava emprestado pelo Palmeiras ao Botafogo, vinha jogando bem, e aí veio uma proposta do exterior. O Botafogo ficou a ver navios e, enfim, lutou para não cair, porque não conseguiu uma peça de reposição à altura do Eric. A gente corre o mesmo risco com o Vitor Luiz. Né? Não é da maneira como nós queríamos essa, essa negociação entre Botafogo e Vitor Luiz. Mas só o fato de o nosso lateral esquerdo, é nosso, né? sempre quis voltar para Botafogo, tem um carinho gigantesco pelo Botafogo, só o fato dele estar tá retornando. A gente que tem Danilo Barcelos e Guilherme Santos na lateral esquerda já é um fato para se comemorar. Tá? Inicialmente, se não veio proposta do exterior até agora, provavelmente não virá a não ser é, do mundo árabe. Futebol asiático e eles jogam sujo, né? Eles oferecem uma quantia assim, quase que não dá para negar, não dá nem para pensar duas vezes. O cara já aceita de primeira, mas é um risco que vale a pena o Botafogo correr. Afinal de contas, o Vitor Luiz tem uma identificação muito grande com a torcida Alvinegra e essa camisa 6 que já foi vestida por laterais como Newton Santos, Marinho Chagas, não dá para ver tão abandonada ao Deus dará da maneira como ela está. Então a chegada do Vitor Luiz. Faz com que o elenco do Botafogo se reforce para o Campeonato Brasileiro. A gente queria já dar a notícia para vocês assim, tá assinado, tá tudo certo, a apresentação é amanhã, tá próximo, galera, tá muito próximo. É, mas o fato é que a diretoria do Botafogo acaba anunciando as coisas antes de, de fato acontecerem, né? Mas o Vitor Luiz já tá acertado com o Botafogo, Palmeiras também, a condição é essa, tá? Um empréstimo até o início do ano que vem, com possibilidade de venda para o exterior caso Pinte proposta o Botafogo seja obrigado a liberar. Bom, nosso plantão glorioso também estará ligado aqui, gente, acerca da negociação com o Salomão Calu e com o Foster. O Foster já está bem avançado, a situação está bem avançada. Né? Com o Calu, a gente está sempre com o pé atrás. Né? A gente está com o pé atrás, então não vou falar sobre esse assunto, a não ser que feche contrato, anuncie, coloque a camisa, aí está tudo certo. Aí aqui no plantão... Glorioso, a gente fala, ok? Bom, a gente pede que vocês se inscrevam no canal, nosso canal está crescendo bastante graças a vocês. Então, se inscrevam no canal, deixem um like aí para nós, comentários e até o próximo vídeo, galera. Saudações alvinegras.